Pouco. É pouco. E aí foi quando eu, quando eu conheci a, sobre a brevidade da vida do Sêneca. Hum. Que ele fala, né, a importância da gente saber valorizar o tempo. Talvez é, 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 a gente tenha tempo que. É, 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 um tempo confortável, mas a gente perde muito tempo. A gente desperdiça muito tempo. Você entendeu? conhece uma linha da psicologia chamada Feminologia? Foi Já do. Pera, que eu vou lembrar. Do. Pera. Eu já ouvi, eu já ouvi. Não, eu não, já ouvi. não, não precisa lembrar é o autor. Lembrar. Carl não. Rogers. Carl é, Rogers. Cal é, Rogers. ele é o... porque, porque, assim, Na verdade, hoje, várias linhas da psicologia se baseiam na feminologia. Uhum. Então, é o TCC, a Gestalt, é a logoterapia. E, e toda essa linha né, de Rogers ela é baseada em Sartre. E Sartre tem uma frase famosa que diz assim, você tava falando, eu tava lembrando, é. né? não importa o que fizeram com você o que importa é que o que você fará com o que pesar com você Exato. então é isso a vida ela vai bater e vai bater duro né você que vai escolher o que, que você vai fazer com isso e aí eu lembrei de, uma, de, um, de um pensador que eu não sei se você conhece ele não é tão conhecido mesmo na psicologia que é Vitor Frankl Já oh. ouviu falar? Ah. Oh, é incrível oh, não é? nossa ah. eu tenho eu tenho acho que dois três livros dele se eu não me engano é. Victor Frank eu um ele tem duas obras muito famosas que eu gosto muito que é em busca de um sentido é. e a presença ignorada de Deus isso essa e aí você falando você falando isso da sua mãe da vida e tal eu tava pensando em, em Franklin, né e assim como que isso significou então só assim, como que isso vai te dar um sentido um propósito porque, pelo que eu entendi, você não acredita em nenhum propósito a posteriori da vida. Não. Né? Então, assim como eu, você acredita que acabou, que morreu, acabou. Certo? Como que isso, então. Como que essas experiências ruins. Eu também perdi minha mãe em 2018. Como isso foi significativo no seu telos, ou no seu logos, né? Seria nem. Telos nem tanto, um logos, né? No seu sentido da vida. Cara, me ajudou a perceber que. Por mais que eu tente fugir de problemas, por mais que eu tente né, ser a melhor pessoa do mundo, eu vou enfrentar a dificuldade. Entende? É. E aí eu comecei a perceber que... E, e me deu um sentido, a partir do momento que tudo aquilo que eu comecei a ler, tudo aquilo que eu comecei a, a, a buscar, a, a compreender, eu poderia levar isso para as pessoas. Porque a maioria dos conteúdos que eu vejo, que falam sobre... Vida, saúde mental e tudo mais, é tudo muito do senso comum, uhum. falar o que a pessoa uhum. quer ouvir. Muito conte. É, muito guru da internet. Uhum. Ah, e aí eu, eu, eu falei assim, cara, isso que aconteceu comigo, de eu conseguir é, é, realmente sair do fundo do poço, por isso que o, o livro o meu livro chama No fundo do poço, lavei a alma. Eu consegui sair do fundo do poço, talvez eu consiga levar informação para as pessoas e isso vai ajudar alguém de alguma forma. Entendeu? De alguma forma, isso vai bater em alguém. Isso vai chegar de um jeito que, que vai fazer a pessoa acordar pra vida. Falar, pô, opa, tem alguma uhum. coisa errada aqui. Entende? Acho que eu preciso misturar, é, preciso é, é, mudar, modificar alguma coisa. Então, o sentido pra minha vida hoje é, é, é muito fazer o bem. É muito uhum. levar informação para as pessoas e dar um direcionamento. E uma entendeu? informação com qualidade, né? É. E não uma informação superficial. Eu queria até te fazer uma pergunta com relação a isso. Eu acho que. O relacionamento é um grande nicho de mercado Sim. e que a maioria das pessoas sabe que é um nicho que vende, né? Porque a, a gente tem uma vivência de consultório e assim, não é exagero eu te, se eu te falar que 70% das pessoas que vêm procurar uma psicoterapia é por questões de relacionamento amoroso, tá? Sim. Amor romântico, de verdade. O que, que você pensa dessas pessoas que falam sobre relacionamento da forma como tem se falado hoje? Tipo, esse monte de red pill, esse monte de perfil que existe falando, porque, de verdade, eu vejo como um reducionismo muito grande. Eu acho que eles pegaram uma questão da evolução que se aplica aos animais, mas que quando a gente chega nos seres humanos, existe uma subjetividade tão grande que é impossível da gente comparar. Claro, sabe? Uma complexidade social, ideias, tudo. tudo. Eu vejo que o que mais acontece é eu tenho insegurança e medo de alguma coisa. Então, ao invés de eu aceitar esse medo, essa insegurança, na verdade, eu tento te afastar disso. Uhum. Então, por exemplo, eu tenho medo de ser traído, eu tenho medo de ser rejeitado, eu tenho medo de ser deixado. Qualquer coisa, qualquer âmbito, qualquer ambiente, qualquer coisa que me faça, é, é que pode fazer com que você tenha vontade de me trair ou tenha vontade de me deixar. Eu tento te eu tento te afastar disso. Eu tento excluir você disso porque eu quero ainda ter o controle sobre você. Eu quero ter, ainda ter o controle sobre aquilo Ou que você faz. A ilusão de controle. A ilusão é, de controle, é, é. Ilusão entende? De controle, né? E o que mais acontece é a falta de compreensão da verdade do outro. Hoje muitas pessoas falam, né, não, porque relacionamento aberto não dá certo, que onde já se viu que papapá. Cara, a tua verdade. É aquilo que você acredita de vida. A tua construção de vida é isso. É o que eu falo, que é combinado, não é caro. Exato. Vai do casal, né? Exatamente. Se, se cai bem. E eu conheço, tenho amigos meus que têm relacionamento aberto, que são casados, inclusive. E, cara, super funciona para eles assim, sabe? E para eles foi uma descoberta na vida. Casais estavam para se separar, que estavam 20, 30 anos juntos. O né? único parênteses que eu tenho que fazer, porque eu chamo esse amigo meu, eu chamo ele de testemunha do swing. É, ah, porque, tá, ele, entendi, entendi. porque ele quer convencer <laughs> todo, todo mundo. mundo, não, não. Eu falo, cara, não, é machismo da sua parte, tá com a cabeça fechada. Você tem Eu falei, cara, ok, pô, legal, funciona pra você, pra sua esposa, super legal, mas assim, nem todo mundo é, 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 é aquilo de querer vender... A, a minha verdade é. o outro, né? Que é outro problema hoje da pós-modernidade, né? Sim. As pessoas não ouvem. Não. Elas só querem vender a sua verdade. É, até porque a, a, nesse mundo de internet, né? E a internet é um local de fala, não é um local hum. de escuta, não é um, um local de, de, de acolhimento, de compreensão. Então todo mundo só quer falar a sua própria verdade, né? E aí, o, o, o que eu mais vejo é, são esses criadores de conteúdo. Não é questão de você. É, Pô, eu não aceito um relacionamento aberto. Beleza, cara, você pode uhum. não aceitar. Uhum. Mas o que você não pode fazer é invalidar a existência de dinâmicas diferentes ah, daquilo que você acredita. Óbvio. Então, se você não quer um relacionamento aberto, não tenha. Não tenha, exato. Não tenha. Ah, não, porque estamos destruindo a família. A família, ela está destruída faz, faz muito, muito tempo. tempo muito Entende? Tempo. Até porque viver 50 anos casado, do jeito que vivia antigamente, com o marido batendo na mulher, não, oprimindo, acha... também não... Exato, mas aí eu acho que entra, o que é família para vocês? Exato. É, porque aí, é, tipo assim, tá de novo, a gente tem o um viés de que família tem que ser um pai, uma mãe, dois filhos e dois cachorros, um cachorro. É isso? Nem sempre é isso. Claro assim. que não. Depende do que você considera Até... como família, né? Porque quantas pessoas, de repente, não têm o pai e a mãe, são criados pelos avós e o conceito de família que ele tem é totalmente di eu... diferente da e, e, assim, de outros amigos. Às vezes, eu fiz uma live agora, terça-feira passada, lá em Floresta, com com uma, uma psicóloga especializada em mulheres, a gente falou sobre narcisismo nas relações. Cara, às vezes você tem pai e mãe narcisista e quem te acolheu foi um amigo. Um sim, amigo, você sai de casa cedo, sabe? Eu tive uma paciente uma vez, com 13 anos, o astro tentou violentá-la. Ela contou pra mãe, a mãe espancou ela e voltou pra fora de casa, que falou que ela tava querendo seduzir o marido dela. E aí eu te falo, cara, isso é família? E aí, uma família que ela não conhecia, uma menina de 13 anos, sozinha, acolheu ela. E, cara, então hoje ela fala, a minha mãe e o meu pai ela não considera o biológico, ela falou nunca mais nem olhei na cara, ela considera aquela família que ela acolheu. então como que você vai descredibilizar essa família? exatamente, exatamente. mas é, é essa é, é, essa necessidade do outro ter que engolir a minha verdade é uma coisa que é, eu acho que as pessoas precisam parar, entendeu? ah eu quero que o outro ache o que eu acho não cara Entende? A tua construção de mundo de vida. Eu acho assim: uma coisa é você procurar é, é, ideias sobre como ter uma vida mais saudável lá. Ah, comer bem, dormir bem, se exercitar, se hidratar. Ótimo, isso é universal para todo mundo. Até porque isso é científico. Exatamente. Agora, uma outra coisa é você tentar impor na cabeça dos outros. Ideias abstratas, o que é a vida, o que é amor, o que é sucesso, ideias subjetivas. Claro. Cada um tem a sua ideia de sucesso. E eu falo para todo mundo, o ser humano é um ser biopsico social. Claro, perfeito. Ponto. Acabou. Isso significa que não é só a biologia, não é só a psique, não é só o social, social é perfeito. tudo. E agora parece ter um espiritual também uhum. até, até até onde eu sei. É tudo. Então a construção, mas eu, eu, eu colocaria o espiritual dentro na, do social, do, porque vem eu muito do, dentro da dentro sua do, base. Pode ser pode ser social ou pode ser psíquico. porque a, a psique é, tem a, tem a, a gente consegue com que, que você os seus acredita, pais é, é como sério. você construiu sua personalidade. Mas geralmente né? a religião ela vem para você no através social. do seu meio.